Partiu. Partiu, velho? Partiu. Tá com som, né, velho? Eu tô preguiçando, velho. Faltou o Ricardo, velho. Cadê o Ricardo? O amigão, cadê você, amigão? Já fim aí. Só que o Flamengo não tem jogador. Já fim moral. Galera, esse boné aí, velho. Galera, o boné é mais bonito, tá ligado? Gostou, velho? O boné é sem boné, nada. Galera, colocando as coisas aí, partiu. Se for pra ficar, faz só pra você. Só no chão.